Mas corrida interrompida é o método que eu mais gosto. É. Eu adoro pré-natal e é o que mais me traz gestante. Jura, doutor? Claro, lógico. Mas não dá pra tirar e não acontece nada? Ah, não. Não. Tem várias situações. Vai, doutor. O homem, ele, quando tá excitado, ele libera uma secreção que vai lubrificar a uretra. Essa secreção, ela contém espermatozoides. São pouquíssimos, tá? Um ejaculado normal vai ter em torno de 100 milhões. Ali vão ter 50 mil. Mas só precisa de um? Não. Se tiver um feliz ali, uma fim da vida. É muito difícil, porque imagina, de 100 milhões, às vezes nenhum consegue chegar lá, porque é um caminho desafiador. Mas, e se for, né? Depende do homem tirar na hora certa. Aí, às vezes, o cara tira, esquece, tira na hora errada. Primeiro que é um método esquizofrênico, porque eu não consigo entender que na melhor hora, tu vai parar, entendeu? O homem método esquizofrênico, doutor. Vai virar um corte. Esse tem que virar um corte. Mas, cara, pensa, tá na melhor hora. Aquela, tu fez todo o trabalho pra chegar naquele momento. Aí tu te... É que nem toda hora de fazer, da hora que vai sair o gol, tu desliga a TV. Melhorou. Sensacional. É, desliga o gol. Pô, é. Na hora do gol. Não, agora não. Não precisa, nós estamos aqui pelo jogo. Ai, meu Deus do céu. Pera, G. Foi muito bom, desculpa. Nossa, foi muito bom. Mas vou voltar lá, então. Aí os caras não esquecem de tirar na hora. E outra, tirou, ejaculou, volta e continua. Ou seja, o que sobrou dentro da uretra continua saindo ali, deu erro. A chance de falha é uma a cada quatro. Uma a cada quatro. Não uma a cada quatro relações. É que falha de anticoncepcional a gente considera 100 mulheres por ano, usando aquele método de forma consistente. Então, se 100 mulheres usarem o coito interrompido durante um ano, 25 vão acabar grávidas esse ano. Você, amigo... Que tá sendo, como é que o doutor falou? É um método mais... Esquizofrênico. Rapaz, cuidado. Já aprontamos muito. Mas você tem que pensar. Não, quem nunca? Quem nunca? Mas, tipo, não dá pra usar amigo consistentemente. Não julga, amigo, não julga, não me julga. Caraca, meu Deus, doutor. Não, mas usar uma vez sem querer, mas consistentemente tu optar por isso... É loucura. É estranho, né?